Onde? Pois a próxima é até 100. Hã? Aê, bolos, aprendeu, hein? Aprendi, viu? Sabe contar até 100, já sabe. Mais ou menos. Sabe como é que ele aprendeu a contar? Bom, assim, ó. Um bolo, dois bolos, três bolos, quatro bolos. Quase que eu cheguei no 100. Quase, num dia. Bolão! Oi, Boli! Vamos fazer o seguinte. A gente já tinha prometido que ia ter muita interatividade hoje. Parece que a internet tá melhorando, tá entrando aí uma internet nova. Vamos ver se vai dar certo, né? Vai dar certo, vai dar certo. Então vamos lá com mais interatividade com o professor Pereba! 4, 5, 6. Olha, tem, falando em 100, rapaz. Falando em 100, rapaz, tá chovendo. Olha aí, olha aí. Chovendo, hein? Chovendo? É muita criança, muita criança. Chovendo. Olha aqui, quero mandar, já quero mandar um abraço. Pra quem, pra quem, pra quem? Heloísa de Pedro II. A Camila Heloísa. De Pedro II. É, elas estavam lá no Bubalu Kids. Isso, Bubalu Kids, é verdade. Eita, mãe. Quem mais, quem mais, quem mais? Valentina. Seus bisavôs, olha aí. Olha, que lindo. É bisa, é pensa bisa, pensa biso. E nós temos também a Ana Laura. Ana Laura tá aniversariando hoje. Parabéns, Ana Laura. A festa dela, o pai dela disse que vai ser tudo bolinho bolão. Tudo bolinho bolão, é. Não sei se vai dar tempo a gente passar lá hoje pra dar um beijinho nela, né? É verdade, é verdade. Vamos ver se vai dar certo, né, bolão? Será que vai ter bolo? Vai ter bolo. Então eu acho que eu vou. Vai vir cá. E se quiser mandar mais fotos pra gente, como é que faz? Como é? Como é que faz? Se quiser flácio. Tchá, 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 9, 8, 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
cangurus são animais marsupiais, que se destacam pelo seu tamanho, seus grandes saltos e a curiosa forma de desenvolvimento de seus filhotes. Eles são mamíferos australianos do grupo dos marsupiais, assim como os gambás e os coalas. Os cangurus são animais grandes que apresentam grandes pernas traseiras e pés compridos. Eles usam as pernas traseiras para saltar e utilizam sua cauda para garantir o equilíbrio necessário. Quando se move de maneira mais devagar, utiliza a cauda como uma espécie de quinto membro. As patas dianteiras são pequenas. São animais herbívoros que se alimentam de uma grande variedade de plantas. Lembrem-se, cuidem bem dos nossos animaizinhos. Você viu, você viu, Bolinho? Você viu? Eles são grandes lutadores de boxe. Luta boxe. Eles são zangados, viu? Meu sonho é ter uma bolsa daquela ali. Pra quê, Bolão? Vai encher de bolo aqui, ó. Aí eu saio pulando assim, comendo bolo. Aí fazer um pudim de bolo, de tanto pular. Eita, Bolão, eu adorei o canguru. Eu adorei também. Vamos fazer o seguinte? Bora. Já que nós estamos falando em bolo... De bolo, é. Bora dar, fazer um comercial pra comer um bolozinho. Bora. A gente já comeu picos, agora tá na hora de comer bolo. Comer bolo. Vamos lá. Pois solta o som aí, Paulo DJ. Vamos pro comercial, a gente volta já. Já, já. É isso aí, Bolão. Vamos continuar essa festa. Agora vamos ver quem tá contente. Eu tô contente. Ah, você tá contente? Pois acho que as crianças também estão. Vamos lá. Se você está contente, bata palma. Se você está contente, bata palma. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, bata palma. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, dê risada. Se você está contente, dê risada. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, dê risada. Se você está contente, grite viva. Viva! Se você está contente, grite viva. Viva! Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, grite viva. Viva! Hot dog, cebola e salsa, carne seca, queijo e galinha caipira. Pra lanchar,